Atenção, partida para o primeiro pare do programa. Jatão da Áustria, Olympic Denver, os dois primeiros. Rapa recorde lá por fora em terceiro. Em quarto aparece Handbrake buscando o terceiro lugar. Depois aparece o Loemba e o Chino. Vão assim para a segunda parte da reta oposta. E o Olympic Denver se aproxima meio corpo de Jatão da Áustria, que é o ponteiro. Olympic Denver botou do lado e brigam os dois. Jatão da Áustria inicia a curva com meio corpo de vantagem. Agora paleta para o Olympic Denver. Corre em segundo. Rapa recorde em terceiro. Handbrake vai em quarto, em quinto corre Loemba, último Chino, Fina Indiana, primeira parte da grande curva, e pelo lado de fora, Olympic Denver reemparelha com o Jatão da Áustria, Jatão da Áustria e Olympic Denver, enquanto o Rapa Record vai espiando a briga, Handbrake em quarto, Loemba em quinto, último um pouco longe, Chino, contornam a última curva e já entram pela reta final, Jatão da Áustria sai um pouco para fora, Olympic Denver dominou de vez, tirou cabeça, pescoço, meio corpo, mas Jatão da Áustria reage lá por dentro, enquanto quem ganha terreno lá pelo lado de dentro, é Handbrake, vem buscar o terceiro, que é de Rapa Recorde, cruzaram os 300, Jatão da Áustria retomou a dianteira e fugiu, tirou um corpo em meio dois, Olympic Denver apanha muito em segunda, atacado pelo Rapa Recorde, que vai tomar o segundo lugar, e já tomou, e o Jatão da Áustria tem 2 e 3, Rapa Recorde em segundo, vão passando pelo painel, dupla dos Goziques, Jatão da Áustria, Rapa Recorde, Olympic Denver, 1,65, cruzam a faixa final, quarto Chino, quinto Loemba. Foi esse o resultado do primeiro páreo corrido em Cidade Jardim. O 1,65, Renato Barros. Boa tarde, bom trabalho. Muito boa tarde, Roberto Casella. Mais uma vez ao amigo turfista. Vitória do favorito, Jatão da...